mágico. Muito mágico. Por que parou de tocar? Vamos celebrar o sol, Pia. Toca um ventania aí, alguma coisa. O sol não... Vai ter as nuvens aqui. Isso. Para sair das nuvens vai ter tudo isso, né? Pega lá. Cachoeira, né? Aqui é cima da mãe mesmo. É. Pra ver assim de bonito. Isso. Olha o jeito que dá o negócio. Não, o jeito que ficou aquele morro lá, né? A impressão, assim, se olhar de momento, ele tá acima das nuvens, né? Mas tá, né? Uhum. Não é nuvem, né? É, mas dá, tem olhar assim pelo vídeo e falar, tá bem. Que morro que é esse, cara? Acima das nuvens. Muito pesado. Dá pra dizer que é pertinho dali, né? Uhum. Vai? Vai, outro, né? É, mas turma ali não se... Lá só chegando na ajuda, né? Não se impõe não. Não. O Demirzão, ele vem, mas tem que puxar. Você, Demirzão, tem que puxar você, cara. Você não...